Boa noite a todos. É um prazer tê-los aqui conosco essa noite para ouvir um pouco sobre inovação para o microempreendedor individual do segmento de alimentação. Eu sou Valéria Rocha, gestora do projeto de alimentos e bebidas do Sebrae Pernambuco e estou aqui para falar um pouco para vocês sobre a inovação, que diferente do que muitos pensam, não é coisa de gente grande, ou seja, não é coisa de média empresa e grande empresa. O MEI também pode inovar. E aí eu trouxe uma convidada especial, que é a MEI, que é a Neide Wink. Ela tem um negócio no segmento de alimentação, que hoje é uma cafeteria. É MEI porque é uma cafeteria pequena. Mas ela começou menor ainda. Ela começou produzindo empadas e isso foi estimulando ela dentro do segmento. E ela foi buscando inovação e essa inovação levou ela hoje a ser dona de uma cafeteria. Eu queria só que Neide contasse rapidamente um pouco da história dela e depois a gente vai falar de que forma você, Neide, pode estar inovando dentro dos seus segmentos. Neide, obrigada por ter aceito o convite. Fala um pouco como é que foi essa tua transformação de empregada no mercado de trabalho para empreendedora. Boa noite. Gente, não foi fácil. Eu fui gestora de uma empresa durante 16 anos. E em 2015, essa empresa fechou. E aí eu me vi fora do mercado de trabalho. E aí a gente olhou assim para o lado e o que é que eu vou fazer? Então, eu e minha filha, a gente resolveu começar a fazer empada, né? E aprender. E aí a gente começou, eu peguei um pouco do dinheiro que eu recebi da rescisão, a gente montou uma food bike, que na época estava no auge, não vamos fazer uma bike. E a gente montou uma food bike. E comecei a produzir empada, eu não sabia cozinhar na realidade, né? Mas eu aprendi e a gente começou aí no mercado em 2015. E aí, 2015, 2016, o negócio começou a crescer e a gente fazia empada e o pessoal dizia, ah, isso aqui é bom com cafezinho. E começou a despertar na gente como crescer. E aí, quando foi em 2016, a gente adquiriu uma cafeteria. Né? Então a gente uniu o útil ao agradável. Não é fácil. A gente acha que ser empreendedor, aí eu vou ter meu negócio. A gente trabalha muito mais, porque nossa responsabilidade é a gente que está de frente para isso. A gente está produzindo e as pessoas estão consumindo o que a gente produz, né? Então a gente tem que ter o maior cuidado. A gente tem que ser um diferencial dos grandes, porque a gente é pequeno, então a gente tem que ser diferente para poder a gente sobressair no mercado, né? E aí a gente conseguiu fazer isso se capacitando, procurando conhecimento, procurando ajuda para que a gente pudesse realmente sobressair no mercado. Não é fácil. Então, hoje a gente, com certeza, a gente deu um passo muito grande, tendo a nossa cafeteria. Legal, Nick. Enquanto a gente... eu vou falar daqui a pouco sobre algumas maneiras de inovar dentro do segmento de alimentação para o MEI, mas eu queria deixar vocês todos que estão nos ouvindo muito à vontade para mandar suas perguntas. Perguntem, eu vou estar aqui falando, vou fazer algumas perguntas para a Nick, ela vai estar respondendo, a gente vai comentar, mas a gente queria muito ouvir você, que você faça sua pergunta, tirem suas dúvidas. E aí eu aproveito também para lembrar que a gente está aqui hoje porque essa semana é uma semana muito importante para o microempreendedor individual. É a semana do MEI, que começa hoje, vai até sexta-feira, dia 24. E a gente, o Sebrae Nacional, na verdade, em todo o Brasil, preparou uma série de eventos para comemorar essa semana e comemorar com você. Então, amanhã, por exemplo, vai ter um grande evento no Centro de Convenções, no Teatro Cabocas, e teremos lá o chefe Ravioli. Né? Acho que todos conhecem o chefe Ravioli, está sempre no programa de casa, né? Nos sábados pela manhã. E o chefe Ravioli vai estar falando sobre empreender em gastronomia. É uma palestra gratuita, né? O Teatro Cabocas tem 800 vagas, já temos bastante gente inscrita, restam poucas vagas, então corra, entra lá no site do Sebrae e faça sua inscrição. Não perca essa oportunidade amanhã. E aí, voltando aqui para a inovação, para o MEI, eu queria perguntar para a Neide. Quando, Neide, você começou, você saiu desse mercado de trabalho e começou a fazer suas empadas nessa food bike, você achou que
seu negócio ia ser sempre aquilo ali, uma bicicleta limitada, empada e nenhum outro item, ou você já conseguia se perceber, mesmo no MEI, com necessidade de empreender, de crescer, de inovar? Quando a gente começou, a gente não sabia nem se ia dar certo, né? Você arrisca. O diferencial é que a gente sempre disse assim, a gente quer ser mais, a gente não quer ficar só com isso aqui. Então, a gente começou na Free Bike, a gente foi para o Food Park e a gente viu que a gente poderia crescer mais. Então, a gente começou a se qualificar, começou a tentar fazer diferente. A gente participou de eventos de moda e o cliente dizia, ah, seu produto é muito bom, é diferente, eu nunca comi uma empada tão gostosa. Então, assim, isso fez com que a gente disse que dá certo. Né? Então a gente começou a fazer coisas diferentes, a gente começou a ver que poderia crescer muito mais. Então não ficou só na empada e a gente foi para o café, mas sempre procurando se qualificar. Porque eu acho que no mercado hoje, sem qualificação, a gente não sai do lugar. Aí da Food Bike para uma cafeteria já foi um passo mais ousado, né? Então eu pergunto a você agora, dentro de uma cafeteria, como é ser MEI? Porque eu imagino que uma cafeteria, por não ser simplesmente um vendedor ambulante, né? Porque a Food Bike é ambulante, você ora está aqui, ora está ali, é apenas o equipamento, é apenas uma bicicleta. Na hora que você foi para a cafeteria, você tinha uma estrutura, você tem atendimento, você tem caixa, você tem cozinha. Como é que você consegue lidar com isso sendo MEI? Na realidade, eu não consigo fazer só. Né? A gente entende muito que MEI sempre começa com família. É sempre a família começa um negócio. Então, hoje, sou eu e minha filha, Caroline, e a gente junto leva a cafeteria. A gente tem um funcionário, porque a gente, como MEI, pode ter um funcionário, né? Então eu tenho um funcionário. Ela fica muito voltada na rede social, porque se você tiver uma empresa e você não tiver uma rede social muito bem feita, muito bem alimentada, não funciona, né? Porque a gente sabe que a mídia hoje, ela é muito forte. Né? Então as coisas acontecem muito rápido. E ela faz toda essa parte da mídia, é feita por ela. Né? Eu me qualifiquei como barista, porque eu só fazia empada, hoje eu faço café. Né? Então eu tive que me qualificar como uma barista. E não é só, como você disse, né? Não é só empada. A gente tem todo o atendimento, onde você está em contato com o cliente, onde você tem que tratar o cliente. Como é que eu posso dizer assim, com atenção, com cortesia. Então, a gente sabe que o cliente é uma pessoa que hoje, ele está muito exigente, né? O cliente cada vez mais, ele é mais, como é que eu posso dizer? Crítico. Ele é mais crítico, verdade. Então, assim, a gente tem que estar muito atento a isso. Então, eu lembro, eu estou fazendo uma consultoria também aqui com o Sebrae e a minha consultora, né? Eu conversei com ela uma vez e disse, quando eu trabalhava, o meu diretor chegava para mim e dizia assim, ó, eu quero que você venda 500 motos. E eu dizia para ele, beleza, para vender 500 motos, o senhor me dá 600 motos e eu vou para bater minha meta. Hoje, eu tenho que bater minha meta, só que hoje eu tenho que fazer a compra, hoje eu tenho que acompanhar o produto, hoje eu tenho que ver os custos que a gente tem hoje, os custos fixos de hoje, então tipo assim. Hoje é mais difícil porque eu tenho que ter todo esse controle, né? Então você tem que ser tudo, você tem que ser comprador, você tem que ser financeiro, você tem que ser atendente, você tem que ser mais. Você é MEI e você é tudo. Isso aí que ela está falando é muito importante, gente, porque ela tinha a Empabike, né? E ela era tudo dessa Empabike. Na hora que ela foi para uma cafeteria, qualquer pessoa poderia dizer, não, agora ela não consegue mais ser MEI. E ela consegue ser MEI. Ela inovou, ela mudou o equipamento dela, ela aumentou o leque de oferta dela, porque ela falou que quando vendia empada, as pessoas pediam café, e ela não tinha café. Então, na cafeteria hoje, ela tem um cardápio definido com café e vários métodos de preparo, porque ela fez o curso de barista, então ela trabalha vários métodos de preparo. Ela tem um cardápio com um leque de ofertas de comidinhas para esse cliente dela e ela continua sendo MEI. Então, não é, as pessoas tendem a pensar, ah, o MEI é muito limitado, é aquilo e acabou. Não, não é assim. Você pode inovar sendo MEI.
E aí, na inovação, você pode buscar uma melhoria de embalagem, você pode ter uma embalagem mais atrativa. Eu tenho clientes aqui no Sebrae, né? Como eu falei, eu sou gestora do projeto de alimentos e bebidas. Eu tenho um cliente que produz bolo de rolo, simplesmente bolo de rolo. Mas a embalagem dela tem um diferencial que atrai as pessoas, olham para o bolo, vê primeiro a embalagem, já consegue ser conquistado por uma embalagem bonita, que tem um design diferente, que tem uma janelinha aqui, pela janelinha transparente, ela vê aqueles círculos do bolo de rolo. Então, é inovar, diante da alta densidade de empresas no segmento de alimentação, inovar para se destacar é necessário, né? Então, é o que Neide fez. Neide tinha a empada e pedia um café. Ela foi além, ela tem a empada, ela tem o café, ela tem uma série de outras coisas dentro de uma cafeteria autoral. Ela não é, por exemplo, franquia, ela não é um coffee shop, ela não é uma grande loja, mas ela tem uma cafeteriazinha autoral com a cara dela, com a decoração que ela criou para aquele espaço. Ela tem um cardápio que tem todo um mimo para ofertar produtos diferenciados para o cliente. Ela tem um atendimento diferenciado. Então, por menor que seja, tenha a preocupação constante em agregar valor ao que você oferta, seja um produto, seja um serviço, seja na sua estrutura física, que antes era uma bicicleta, no caso de Neide, depois passou a ser uma loja, seja na embalagem, na apresentação de maneira geral. É foco em buscar o novo. É criatividade, capacidade de mudar e se adaptar são fatores importantes para quem quer conquistar clientes nesse ramo. Não só no de alimentação, de maneira geral, mas como o assunto hoje aqui é alimentação, vamos focar na alimentação. E aí, um outro item importante dentro de inovação para o microempreendedor individual é estar de olho na tendência, né, nas tendências. É necessário estar atento às novas tendências, conhecer o perfil e a expectativa do seu cliente. O cliente dela, que comia empada, pedia um café. Ela poderia dizer, estou tranquila, aqui estou de boa vendendo minhas empadas, estou ganhando dinheiro, mas ela teve a preocupação de perceber que aquele cliente queria mais do que uma empada. Então, é estar de olho na expectativa do cliente para focar nesse produto ou nesse serviço que você está oferecendo. E atender essa expectativa, mantendo o teu negócio vivo, mantendo o teu negócio crescendo, se fortalecendo. E aí o cliente satisfeito, e esse cliente satisfeito ele volta. Então, observar o concorrente também é uma maneira de você perceber o que é que tem de tendência. Porque você pode dizer, eu sou MEI, estou aqui vendendo meu produto, não tenho nem tempo de olhar o mercado para observar o que é que tem de tendência. Mas essa observação está na tua mão, no teu dia a dia você não está percebendo. Essa observação está no que teu cliente pede, além do que você já está entregando para ele. Essa observação está na tua concorrência, o que é que o concorrente está fazendo, e a loja do cara está cheia, e a food bike está cheia, e o food truck está cheio. O porquê é que tem aquele movimento? Chega junto, vê o que ele está fazendo, e aí inova. Porque inovar não é apenas criar uma coisa nova. Criar coisa nova é inovar, beleza. Mas você pode inovar buscando o que já tem no mercado e melhorando aquilo. Então, olha o teu concorrente, vê o que é que está dando certo. Melhora aquilo ali. E vai dar certo com você também. Inovar não é copiar, né, Valéria? Inovar não é copiar, mas copiar e melhorar é inovar. Exatamente, né? Não é só copiar. Pois é. E aí, um outro item que é muito importante dentro de inovação, que nem era para ser inovação, era para ser básico. Primeiro, quem trabalha com gente, com cliente, porque quem está vendendo alimentação está trabalhando com gente. Esse item é o atendimento. Gente, é tão importante inovar no atendimento, é tão importante tratar o cliente pelo nome, porque atender bem apenas já não basta. Você tem que encantar o seu cliente, não é isso mesmo? Atender é sua obrigação. Né? Atender bem é sua obrigação. É sua obrigação. Você recebe um cliente, seja dentro de um estabelecimento fixo, como é o dela hoje, ou no estabelecimento móvel, como talvez seja muitos de vocês, ou como já foi o dela no passado, esse cliente, ele chegou até você, ele foi bem atendido. Mas se você foi além, se você encantou, se você procurou saber o que é que ele queria mais, se ele sentiu falta de algum item que você não tinha para entregar, se você pergunta o nome dele, trata pelo nome, sabe? Tenta entender os interesses dele, isso é um atendimento personalizado. E isso é muito importante para o sucesso da empresa. Isso faz a diferença. Não é, Neide? Como é que faz é? Como é que você sente, Neide, diante disso que eu estou falando? Como é que o cliente habitue, aquele que está sempre lá na tua cafeteria, o que é que ele deixa de
de retorno, quando eu digo de retorno, assim, qual é o feedback que ele te dá com relação a esse tratamento que ele recebe na cafeteria? Não, é fundamental, né? A gente sente quando o cliente volta porque foi bem atendido. A gente sente que a gente está participando hoje de um festival do Recife Coffee, né? E a gente vê interessante de clientes que foi lá, provou a sua sugestão e depois ele voltou para comer novamente a sua sugestão. E você fica assim, poxa, tem tanta gente participando e o cliente voltou, porque não só o produto é bom, mas o atendimento é diferente. Né? E você tratar as pessoas pelo nome, e você chegar, e aí, gostou? Está faltando alguma coisa? Ou tipo assim, a crítica é importante para você. A crítica para mim sempre foi para melhor. Construtivo. Né? Então, se eu fiz um café, ah não, ele ficou assim, ou ficou fraco, ou ficou forte. Então, isso tudo vai servir para a gente para melhorar. Aí aquele cliente não gostou, aí não gosto dele porque ele reclamou. Não, por que será que ele reclamou? Alguma coisa tocou, se ele reclamou, para mim vai ser bom, porque é mais interessante que um cliente ele faça uma crítica para que você melhore e volte, do que ele saia dali e nunca mais ele volte. Então, assim, vamos tentar ver que as críticas e fazer dela construtiva, né? E tirar o que tem de bom. Até porque tem aquela máxima, né, que um cliente satisfeito, ele faz outro com ele. E o cliente insatisfeito, ele acaba afastando outros. É verdade. Então, o cliente que critica, mas volta, ele está te dando a oportunidade de melhorar. Com certeza. E aí eu tenho dito sempre, nesse projeto que eu faço a gestão de alimentos e bebidas, eu atendo mais de 50 cafeterias sendo trabalhadas, das quais 36 estão dentro desse evento que nem citou, que é o Recife Coffee, que é um circuito nas cafeterias. E o que eu tenho dito sempre para esse grupo, nas palestras que a gente faz sobre qualidade no atendimento, é que o atendimento é tão importante que eu posso ir numa cafeteria que tem um café maravilhoso e o atendimento deixou a desejar. Eu vou numa outra cafeteria que o café é mais ou menos, mas o atendimento foi tão caloroso que da terceira vez, pode ter certeza, eu volto na que o atendimento foi caloroso. Porque o atendimento, a qualidade do atendimento, ele se sobrepõe à qualidade do produto. Claro que as duas coisas são importantes, o ideal é aliar, né? Todavia, o atendimento ele tem um peso, porque está ligado à afetividade, as pessoas gostam, quem vai numa cafeteria, por exemplo, ou quem para num carrinho de cachorro-quente, ou num freezer de um picolé, de um sorvete, ele não quer, muitas vezes, apenas degustar aquilo ali, comer alguma coisa, ele quer parar para trocar uma ideia, para tomar um café, para conversar com alguém, então o atendimento é importante. E aí, se qualificar. Treinar o seu atendente, né? Você como MEI tem direito a ter um empregado, esse empregado é atendente. Então, se qualificar, treinar o teu atendente pode fazer toda a diferença e aumentar as vendas do teu negócio. Encantar o teu cliente, garantindo que ele volta. Com certeza. Né? Porque o cliente satisfeito volta. E eu queria saber se vocês estão curtindo a apresentação, se vocês têm pergunta a fazer. Estou aqui estimulando, gente. Começa a fazer perguntas. E eu acho que já tem um aqui, de um internauta. Luara, boa noite, consegui me conectar, perdi muita coisa. Luara, você perdeu muita coisa, mas a gente consegue ao longo da conversa ir resgatando muita coisa que foi falada, não se preocupa não, fica aí com a gente. Deixa eu ver mais alguma pergunta. A própria Luara, ela pergunta qual o nome do evento de cafeterias, não consegui entender. O Recife Coffee. Já é o quarto ano, né, oficialmente, em parceria com o Sebrae, que as cafeterias se juntam. E há um lançamento no Recife Antigo, que foi no dia 28 de abril, foi lançado esse evento para a sociedade. E foram distribuídos guias de bolso, onde 35 cafeterias estão participando com um combo especial. Desculpa, não é um combo. É uma sugestão do barista. O barista cria um trio de prato salgado, prato doce, uma bebida base de café, que vai desde um expresso, um cappuccino, um latte macchiato, ou até um milkshake de café. E esse trio tem um preço fixo nessas 35 cafeterias, cada uma com a sua sugestão diferente da outra. E aí muita gente gosta de circular essas cafeterias e degustar esses pratos maravilhosos, esses cafés maravilhosos feitos por esses baristas. Temos mais uma pergunta aqui da internauta Patrícia. Patrícia, poderia citar os outros dois pontos que foram citados anteriormente? Com certeza, Patrícia. A gente volta para o ponto 1,
que a gente estava falando de inovação, né? Que como é importante inovar, que você, para inovar, não precisa ser grande. Você pode inovar numa embalagem diferenciada, você pode inovar uma cobertura diferenciada lá daquele doce que você faz, ou daquele bolo que você faz. Você imagine uma pessoa que vende sacolé, né? Já foi chamado de Dudu no passado, já foi chamado de sacolé, enfim. Você pode fazer um sacolé de frutas adicionando outros ingredientes e cria um sacolé gourmet. É um exemplo simples, muita gente já está fazendo isso por aí. Estou dando esse exemplo só para você ver a diferença de fazer um sacolé e fazer um sacolé gourmet. Isso é inovação. Então, o que a gente estava falando anteriormente é que inovar não é apenas criar algo novo, o que é muito legal. Mas inovar pode ser buscar uma ideia já existente no mercado e melhorar ela, dar um plus naquela ideia e colocar um produto diferente para o teu cliente. Mais alguma pergunta, fiquem à vontade, a gente está aqui para falar de inovação. E para isso a gente está aqui com o Neide Link, do Ernesto Café, que começou vendendo empadas numa bicicleta, chamada popularmente de Empabike, e passou a ser uma empresária de cafeteria através da Ernesto Café, que é a cafeteria dela hoje, a cafeteria autoral. Tem mais uma pergunta aqui do Fernando, do Fredson Sobral. Seja bem-vindo, Fredson. Boa noite, sou da Bahia e estou planejando um empreendimento no segmento de alimentação e bebidas. Poderiam me dar dicas, por gentileza? Fredson, vê só, você está na Bahia, né? Primeira coisa que eu te aconselho é procurar o Sebrae em Salvador, para que o Sebrae em Salvador possa sinalizar para você como é que está o mercado na tua região. Porque talvez o mercado aqui em Recife, estamos falando de Recife, hoje não esteja igual ao de Salvador. Mas dentro do segmento de alimentação, acho que tudo que você pensar em colocar, pense com inovação. Quando eu falei aqui agora há pouco, procura teu concorrente, vê o que, é que ele está fazendo. Se a loja dele está cheia, ele está fazendo alguma coisa que dá certo. Beleza, mas quando você fizer isso, não procure copiar simplesmente. Procura teu concorrente para entender qual é a tendência. Inova, faz alguma coisa diferente. E essa coisa diferente pode ser simplesmente no teu atendimento. É uma música que você toca dentro do teu ambiente de alimentação. É um cliente que você... Quem é o teu cliente? É o pessoal mais cabeça? Põe um jazz para tocar enquanto esses clientes estão sendo atendidos. Se teu cliente gosta mais de rock, põe rock. Mas procura entender primeiro quem é o público que você quer atingir, para você poder inovar atendendo a expectativa desse cliente. E aí é isso, a dica, procura o Sebrae na tua região. E aí, se a gente puder aqui em Recife, alguns casos de sucesso para passar para você, visita a gente vai te levar para um outro lugar bacana. E deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. No momento não tem nenhuma pergunta, e aí eu queria voltar aqui para a Ney para as minhas perguntas. Ney, quando você fala que você, como MEI, só pode ter um empregado, né? A gente sabe disso, mas você fala que tem esse empregado e que tua filha te ajuda. Sim. Como é que é isso? Como é que a tua filha te ajuda se você é MEI e só pode ter um empregado? Explica aí pra galera. Eu sei como é, você tá tudo legalzinho, mas explica pro pessoal entender. Bom, quando a gente começa, a gente começa a empreender. Eu tinha comentado, acho que no começo, que normalmente a família tá junto. Né? E tipo assim, eu administrei uma empresa há muito tempo, mas a minha filha é jovem, é bem antenada, ela está ligada nessa vibe, né? Que é jovem, fala, né? Então assim, eu precisava desse apoio, não tinha como hoje, graças a Deus, fazer sucesso, né? Porque eu faço sozinha. Então assim, a gente tem muito apoio da família. E ela está do meu lado. Ela é responsável pela parte de rede social. Ela também fez curso de barista, então ela também me dá uma força, né? Na hora que o negócio está movimentando, ela está comigo, né? Que isso não impede que ela esteja me ajudando. Tá, então, mas ela não é experiente dentro do Ernesto Café. Ela não. É uma pessoa que, quando você precisa de um socorro, ela vai lá e ajuda. Beleza. Ela é formada já, ela é design, então ela. Bom, ela tá prestando serviço pra mim, né? Tem que pagar um saláriozinho, né? O filho, né? Mas ela tá comigo e me ajuda bastante. Mas funcionário. Assim, lógico, né? Que eu não quero ser MEI pro resto da vida, tá, gente? A gente tem que pensar que a gente tem que começar. Só que eu quero crescer. Né? Eu trabalho para crescer, então
Logo mais aí eu vou estar com minha equipe de funcionários, né? É aí que eu ia chegar. Normalmente quem é MEI, ele não é MEI para a vida toda, né? Ele começa como MEI. Eu atendi recentemente uma cliente que ela tem uma produção de molhos e ela hoje é MEI. Só que em poucos meses de produção, a demanda está aumentando tanto que ela já está percebendo que muito, em pouquíssimo tempo ela vai ter que migrar para a ME. Então, quem começa MEI, começa como um teste. Eu quero testar o mercado, eu quero testar se meu produto tem espaço, se tem cliente para o meu produto. Isso aí, o mercado vai te dando esse retorno, vai te respondendo. E muito rapidamente você vai chegar à conclusão se você vai migrar para uma ME, para uma EPP, ou, dependendo do nível de vida que você quer levar enquanto empreendedor, você pode até ser MEI na sua vida. Você pode ser feliz sendo MEI, por que não? Né? Agora, como eu estou te dizendo, eu repito, sempre inovando, não cai na mesmice, porque de olho nas tendências, todo mundo está, todos os meses. Eu estou dizendo isso aqui para você, muita gente está ouvindo, mas muita gente já está fazendo isso. Então, fica de olho, mas lembra, tem muita gente de olho também. Então, busca inovar para não cair na mesmice e não ser engolido pelo teu concorrente. E lembrando, semana do MEI, semana de comemorar, vocês são muito importantes para a gente. Então, vamos participar da palestra do Chefe Ravioli, amanhã no Centro de Convenções, às 19 horas, no Teatro Itaboca. Se inscreve aí pelo site, pode ser pela loja.pe.sebrae.com.br. E uma outra informação importante que eu tenho para vocês é que também na semana do MEI, o Sebrae está lançando o aplicativo, que é o APP Sebrae. Entra aí na loja do teu celular, por enquanto só está funcionando para Android, está em teste para os iOS, mas para o Android ele já está funcionando redondinho. Entra na tua loja, baixa o app Sebrae, vão aparecer alguns itens lá, é o que tem dois tracinhos, tá? A logomarca são dois tracinhos, app Sebrae. Através desse app você pode gerar boleto, você que é MEI, pode gerar o seu boleto através do app. Você tem dicas e informações sobre gestão, sobre capacitação, você tira várias dúvidas e você tem informações sobre os eventos para o teu segmento. Então, baixa o aplicativo, vai valer a pena. Chegou mais uma pergunta aqui, que veio de Jusciene. Boa noite, Jusciene. Jusciene mora em Oricuri, Pernambuco, e gostaria de saber se o Sebrae tem como indicar cursos nesse segmento de alimentação em parceria com alguma instituição. Jusciene, o Sebrae tem, na grade do Sebrae, você que mora em Oricuri, é atendida pela nossa unidade, o Sebrae tem cursos de segurança alimentar, esse aí é básico porque é uma exigência legal, então todas as unidades do Sebrae, inclusive a sua aí perto, tem esse curso na grade à disposição. Cursos mais específicos ligados à gastronomia, por exemplo, a gente tem uma parceria com o Senac e a gente pode indicar vários cursos em parceria com o Senac. O ideal é que você procure a unidade mais próxima de você. Mais alguma pergunta? Hoje estamos lançando também o aplicativo na versão Android, né? Já falei. E não deixe de baixar o aplicativo. E não deixe de se inscrever na palestra do Chefe Ravioli, gente. Imperdível e é gratuito, tá? Então é isso. A gente fica por aqui. Eu queria muito agradecer a participação de vocês e dizer que estamos sempre à disposição. O Sebrae tem uma grade vasta de cursos e capacitações e eventos. E vocês serão sempre muito bem-vindos. Boa noite e muito obrigada.